tá ali a Dudinha, concentrada, olhando no chaveirinho e jogando na grande. Veio, Dudinha! Olha aqui, Dudinha! Pegou o husky que queria! Ah. Acordando o povo, tá amarrado no pé do unicórnio. Ah, se desenrolou. Mais um. Só falta a mamãe tirar um hoje, então a mamãe vai tentar. Vamos ver se a mamãe leva sorte. Pegou, mamãe pegou, pegou só com duas garras com a mamãe. Ah, a mamãe pegou também. Ah, isso dá, mamãe. Mostra aqui, ó. Ah, viu?